estamos começando o programa TCM Notícias. Você sabe, toda semana na sua TV Assembleia e também nas nossas redes sociais, a gente traz informações do Tribunal de Contas dos Municípios para aproximar cada vez mais os conselheiros, os procuradores, os auditores. Como a gente sempre diz aqui no nosso programa, você que banca toda a conta, toda a estrutura dos poderes, nós estamos aqui para trabalhar para você. E como você tem acompanhado no nosso programa TCM Notícias, a gente tem trazido informações do 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro realizado aqui em Goiânia, com a participação do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, Faculdade Autônoma de Direito de São Paulo, FADISP, Sociedade Paulista de Direito Financeiro, Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso do Sul, Academia Sul-Mato-Grossense de Direito Público, IRB, que é o Instituto Rui Barbosa, e também do Tribunal de Contas do Estado de Goiás. Os objetivos deste evento, que aconteceu nos dias 13 e 14 aqui na capital, é a aplicação do direito financeiro na administração pública para a contribuição do desenvolvimento do país, debater crescimento econômico justo, equilibrado e eficiente. E hoje, no nosso programa TCM Notícias, nós estamos recebendo o presidente do Tribunal de Contas do Estado, conselheiro Selmar Reck. Presidente, é um prazer estar recebendo o senhor aqui no nosso programa TCM Notícias. Prazer é meu. O TCE e o TCM, entre outras entidades que eu mencionei, promoveram, estão promovendo este evento e outros também aqui em Goiânia, puxando essa discussão para o Estado de Goiás, para Goiânia, sobre como melhorar a gestão pública. Esse evento, por exemplo, tem trazido este efeito? Certamente tem trazido. Eu participei do evento e tive a oportunidade de poder compreender melhor a importância do direito financeiro. E sobre direito financeiro, aí eu vou dizer que não há outra instituição no país que não os tribunais de contas para responder à altura os desafios que são apresentados às unidades da federação. Portanto, de direito financeiro, de orçamento, de contabilidade pública, esse é o nosso dia a dia. Então, nós temos condições de oferecer à sociedade, à Assembleia Legislativa, aos cidadãos, as informações de forma didática sobre a realidade financeira do Estado e, no caso do TCM, dos municípios. Inclusive, o financeiro, o direito financeiro, a gente trabalha com direito tributário, né, direito previdenciário, mas o financeiro está na base de tudo, né? Tanto o direito financeiro quanto a contabilidade pública, eles são tratados tanto pela academia ou até mesmo pelos conselhos regionais de contabilidade, pelo Conselho Federal de Contabilidade, até há poucos anos sequer tinha uma norma que tratasse de forma clara como é que deveriam ser os demonstrativos do setor público. Então, este cenário de alguns anos para cá tem mudado muito. Hoje os conselhos dão a importância para isso e esse congresso, o objetivo é exatamente despertar a academia da importância do direito financeiro. Nós não podemos mais olhar, ou cada vez mais nós devemos olhar, a despesa pública, né? A receita, o direito tributário já está consolidado, né? Nós sabemos, temos mais estudos a respeito, mas na despesa não. E na vanguarda deste trabalho devem estar os tribunais de contas, assumir realmente este papel. E o TCM está de parabéns, junto com o TCE de Mato Grosso do Sul, de estar na frente deste evento internacional tratando de direito financeiro. E razão pela qual é uma satisfação para o Tribunal de Contas do Estado estar aqui presente nesses dois dias discutindo pontos absolutamente importantes para o nosso dia a dia. Pontos que tangenciam a questão previdenciária e o seu impacto no orçamento do Estado. A questão dos nossos déficits. Veja isso. Assim, o Estado de Goiás e os municípios, diferentemente da União, não pode rodar maquininha, emitir título da dívida pública federal, nem emitir dinheiro. Então quem? Como a União fez. Como a União fez, acabou de fazer agora com 250 bilhões de reais. Aqui no Estado ou nos municípios, nós não temos como fazer isso. Então a situação aqui é muito mais premente, muito mais séria. Quando nós temos déficit, quem nos financia?
É o credor do Estado, ou seja, é o fornecedor que não recebe, é o servidor público que eventualmente vai ter a folha, não paga em dia. Então, isso é absolutamente irrazoável que se trabalhe com déficit no âmbito estadual e municipal. Presidente, foi por isso que o senhor fez, inclusive, um discurso neste evento, no 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro, sobre a necessidade da reforma da Previdência atingir os estados e municípios também? Este meu posicionamento é um posicionamento do ponto de vista fiscal. Sim. Do ponto de vista, quando eu olho para o orçamento do Estado e vejo que nós temos um déficit anual de 2,6 bilhões de reais no Estado de Goiás, e essa trajetória continua crescente até 2038, quando chegará a 5,7 bilhões, evidentemente que nós precisamos fazer com que essa curva não tenha essa trajetória crescente até 2038, porque é o mesmo recurso que o Estado utilizaria na saúde, na educação, na parte social, que nós vamos estar desembolsando para a Previdência. Então, me parece que um esforço do servidor público, dando um pedágio, trabalhando um pouquinho mais, me parece muito honesto, me parece correto. Então, tratar o servidor público federal desta forma, como a reforma da Previdência e o parecer do relator de ontem propõe, deixando de fora estados e municípios, pressupõe que nós estamos nas unidades federadas numa situação absolutamente tranquila, com as demandas. Na verdade, o senhor, mais do que ninguém, acompanha, é conselheiro há muito tempo no tribunal, assumiu recentemente a presidência. Sim. E está, de fato, sabendo como é a realidade financeira do Estado. O governador, inclusive, já mencionou a possibilidade de, via decreto, da reforma, mexer. O senhor acha que isso é possível? Olha, eu não vou me atrever a dizer dos mecanismos políticos. Sim. Que são envolvidos, se havia decreto, se havia reforma aqui. O que me parece absolutamente irrazoável é que a reforma seja feita para o servidor público federal e fiquem de fora os servidores públicos estaduais e municipais. A nossa história das reformas previdenciárias que nós tivemos no país mexeram na Constituição Federal e alcançou os servidores públicos como um todo. Nós corremos o risco de termos 27 regimes previdenciários distintos, quando coloca os municípios, então, porque vai depender muito de cada parlamento. Do ponto de vista federativo, parece até razoável, mas num assunto desses, de previdência, eu acho que os nossos parlamentares federais devem, sim, assumir, juntamente com o governador, a possibilidade de já incluir na reforma federal as regras que valerem para os servidores federais, valerem também para os servidores do Estado. E o tempo, ele corre contra a gente. Nós estamos numa situação financeira que não permite nós discutirmos aqui durante mais 6 meses, 8 meses, 1 ano, ou eventualmente uma norma menor. Me parece que isso não é adequado do ponto de vista fiscal, ainda que seja do ponto de vista federativo. Então, portanto, o meu entendimento, não sei se é entendimento dos presidentes que estão reunidos aqui neste evento também, discutindo esse assunto, não sei se é unânime. A minha posição pessoal é pela aprovação conjunta dos servidores federais e estaduais e municipais. Mas, normalmente, quem trabalha com o financeiro e avaliando as contas dos estados e dos municípios, percebe essa necessidade que os recursos são escassos. Eu até entrevistei o Raul Veloso, consultor, que fez palestra também. Nós estamos gravando este programa no dia 14 de junho. O Congresso ainda está a discutir, né, essa questão da reforma previdenciária, a possibilidade, inclusive, de incluir os estados e municípios durante a votação no plenário. Logicamente não aconteceu, porque nós estamos gravando no dia 14 de junho, como eu disse para você, telespectador. Mas ele inclusive lançou o livro, que é o livro que fala do social, a reforma da Previdência, do social à infraestrutura. Essas duas pontas, o senhor que trabalha diretamente com isso, com recursos para a infraestrutura, falta na ponta? Certamente, né? O recurso é talvez o bem mais fungível que nós temos, é dinheiro, né? Então, sempre que você tem uma norma que permite aposentadorias precoces,
há um recurso direcionado para aí, e esse mesmo recurso é o recurso que falta para infraestrutura, que falta para manutenção das estradas, que falta para educação, que falta para a saúde, né? Para segurança pública. Portanto, se o dinheiro é fungível, nós precisamos, na peça orçamentária, e aí é fundamental a participação da Assembleia Legislativa, de definir a forma como nós vamos gastar os recursos que são arrecadados no Estado de Goiás em cada um dos municípios. Presidente, para encerrar, nós estamos encerrando nosso programa TCM Notícias, eu gostaria que o senhor falasse dessa parceria que existe, é clara, notória, entre o Tribunal de Contas do Estado e o Tribunal de Contas dos Municípios. Não só em evento, mas na qualificação técnica, no trabalho conjunto de qualificação técnica. Gostaria que o senhor falasse, por gentileza. Olha, eu queria dizer que o Tribunal de Contas dos Municípios, para nós, do Tribunal de Contas do Estado de Goiás, é um grande parceiro. Nós aprendemos muito com o Tribunal de Contas dos Municípios, porque a capilaridade do TCM, que pega os 246 municípios do Estado de Goiás, exatamente pelo volume de informações que ele precisa receber e repassar à Secretaria do Tesouro Nacional, acabou que avançou nessa parte de coleta de informações contábeis, mais até do que o Tribunal de Contas do Estado. E isso tem sido para nós uma grande oportunidade de também fazer com o nosso jurisdicionado, que é o Estado de Goiás, avanços no sentido de equacionar conceitos e também obter as informações de forma automatizada, né? No conceito Secretaria do Tesouro Nacional, porque nós precisamos consolidar contas nacionais. E ao consolidar as contas nacionais, nós não podemos ter conceitos distintos, porque senão é como somar duas bananas com duas maçãs. Nós não chegamos a um resultado, né? Não é possível. Nós temos que somar banana com banana. Então, este trabalho que o TCM está na vanguarda desse processo, já com os municípios de Goiás há muito tempo, fez com que o Estado de Goiás e o Tribunal de Contas do Estado de Goiás pudesse associar-se ao TCM, e estamos tendo ganhos institucionais para o TCE e para o TCM conjuntamente. Nós temos a nossa sede, que está sempre à disposição do TCM, temos feito cursos conjuntamente. Os conselheiros do TCM são grandes parceiros nossos. O presidente Joaquim, pela sua forma como conduz o tribunal, tem permitido que o tribunal se associe, tenha realmente um parceiro. E o fato de termos ganhos de escala, né? Veja, quando temos que promover um evento sozinho, é diferente de promover conjuntamente com o TCM. Então tem sido muito produtiva essa parceria com o TCE e TCM. Inclusive, o objetivo principal é a qualificação do servidor, dos servidores, para que atenda melhor o cidadão. Como eu iniciei no nosso programa, é o cidadão que banca toda a estrutura dos poderes, e o cidadão precisa de ter cada vez mais qualidade no Estado, nos municípios, e como disse Ulisses Guimarães, as pessoas vivem em 88, na Constituição, as pessoas vivem nos municípios. Perfeito. Muito obrigado, senhor. Foi um prazer ter recebido aqui no nosso programa TCM Notícias. Eu que agradeço mais uma vez, parabenizar o TCM pela iniciativa de promover esse encontro, que está sendo riquíssimo para todos os nossos servidores do TCE, do TCM e do público aqui presente. Parabéns. Muito bem. Você fica aí com as imagens deste evento que aconteceu no dia...